Fala galerinha, aqui é o Kevin Play. Estou trazendo mais um vídeo pra vocês de NEC, que é o terceiro episódio, né? E eu estou aqui onde a gente parou, né? E agora vamos lá na frente enfrentar esse passarinho aqui chato. Vou levar já um pouco. Ai! Foi o contrário, né? Não é que mais. Ô louco, na cara, né? Toma um soco na cara. Essa parte louca. Não, não é essa aqui, não. Vem aqui. Vem, vem, vem. Opa, vem. Nossa, galera. Vocês viram, né? Ô louco! Você não vai me matar, não. Você tá pensando, Gabriel, que vai me matar? Nem pensei, né? Tesouro suicida! Ô louco! Essa aqui que é legal, galera. Tesouro suicida? Não, não é suicida, não. Toma! Já sei que aquilo lá é trap. Ai, não. Droga. Pelo menos eu tô com vida. Toma. Né, que é tão bonitinho. Na cara, né? Toma no meio da cara. Esse cara só leva soco na cara, galera. Ai, meu Deus! Nossa, mano, tem um aqui atrás, mano. Tem um medo. Delícia, opa, delícia. Ô louco, né? Ai, ô louco. Ô louco, ai caraca, tá meio escorregadio aqui, hein? O que, que é pra mim fazer? Não sei. Ah, não, é aqui, ó. Peraí, aqui. Nossa, já tomou uma na cara, né? Nossa, soco na cara. Essa eu gostei, hein? Soco só na cara. Ai. Aqui eu ainda tava com foda. Os pássaros são muito chatos.
tinha um hit, droga. Mas, meu Deus. É muito legal dar soco na cara desse cara. Mano, o Neck deu um chute na cara daquele passarinho. Eu até tô, mano. É, mano, o Neck é sem piedade, ó. Pô, mano, cara. Olha lá, viu? É sem piedade. Da relíquia também, que eu tô pensando. Ai, tô mais forte. Ai, não deu pra dar desviar. Não deu pra desviar. Ô, louco. Não valeu, tá? Não valeu. Ah, mano, não acredito. Agora eu passo. Pelo amor de Deus, agora eu já salvou meu spawn point ali. Eba. Agora eu preciso voltar tudo de novo. Oh. Errou. Louco. Errou. Ai! Quase. Tá difícil, hein? É por causa que a gente já tá mais evoluído. Não, vamos ficar bem aqui, ó. Toma! Bom, agora a estratégia desse jeito é assim, ó. Acertou? Não acredito. Mano! Na cara. Difícil que esse... É esse grandão, por causa que essa bomba dele tira muita vida minha. Olha lá, eu tenho que pular duas vezes ali pra subir a escada. Meu Deus, vai ser impossível passar. Eu já passei essa aqui e foi bem difícil. Pegar mais cristal. Já acabou meus poderes, né? Que meu Deus, tá difícil. Cristal, beleza. Pronto. Toma, tá caro. Toma. Ai, se eu precisar. Se eu tivesse mais um cristal, pelo amor de Deus, vai acabar. Toma. Ai, relíquia. Ai, que delícia. Eba, vamos lá, doutor.
Quase lá. Podemos ver o forte dos goblins lá do alto. Sabe? Talvez eu tivesse que passar mais tempo ficando em forma. E menos tempo inventando coisas como você. Que mistério! Estou vendo os tanques, mas nada que pareça com uma operação de metalurgia. Não podem ter feito tanques aqui. O portão está aberto. Vamos descer lá e dar uma olhada. O quê? É hora de acabar com isso e ir para casa. Com certeza não vamos descobrir mais nada ficando parados aqui em cima. Lucas, espere aqui até a gente saber se é seguro. Neck, tome conta dele. Tem certeza que é uma boa ideia entrar lá? Deve saber que estamos vindo. Se não fosse uma boa ideia, eu não faria isso. Estou vendo um número enorme de relíquias por ali. Deve ser tudo que roubaram do posto e um pouco mais. Quem são vocês? E o que estão fazendo no meu vilarejo? Vocês atacaram uma colônia de humanos. Vocês acharam que não haveria consequências? Consequências? A consequência é que tenho várias relíquias e pedras solares e outras coisas boas. E uns visitantes inesperados. Vocês são tudo que enviaram? Somos o bastante. Os armamentos de alta tecnologia dos robôs são mais do que capazes. Esses tanques são máquinas muito impressionantes. A gente estava pensando... Onde os consegui é o que querem saber? Não direi. Mas como estão tão interessados neles, deixem-me dar uma demonstração! Ah! Fechem os portões! Ah, tá bom. Vamos procurar outra maneira de entrar no vilarejo. Tá. Ai, caraca, já veio o passarinho chato. Então, eles foram capturados pelos goblins, né, que aprovaram aquele cara lá, aquele lá de camisa roxa lá, ele é um idiota, né? Vem aqui, hein? Facinho, você vai dizer. Ah, eu esqueci, esse aqui agora tem o esperando. Não sei como ele me matou. O passarinho é o mais chato. Vou deixar ele até pra trás, pra ficar ficando no meu pé. Olha que é isso? Ó, isso aqui é assim, ó, galera. Agora foi hardcore. Ô, louco! Vem, vem, vem! Ai, droga! Meu Deus, agora quase que eu morri. Acho que é meio complicado, mas ao mesmo tempo é fácil, tá? Eu já faço isso aqui umas 300 milhões de vezes. Olha aquelas defesas. Eles não querem mesmo que ninguém chegue perto do vilarejo. Tá bom. Você acha que eu não sei?
Ai, caraca! Ô, louco! Toma na cara! Mano, o Neck agora tá muito forte. Já deu tempo. Vem! Às vezes um goblin é o bastante pra te matar. Ah, mano. Não, agora tá demais. Pelo amor de Deus, agora vou matar cada um com um suco na cara. Agora eu fiquei bravo. Meu Deus. Por causa que enquanto o grandão me controla, ai que droga, foi tudo errado. Ô louco, não, pera aí, tá achando que eu não vi? Agora eu já sei aqui. Não pode pisar. Ai! Ô, louco! Deixa eu ver se funciona. Não, não funciona. Ô louco, é. Essa aqui, galera, já é meio difícil, tá?
meu Deus. Não acredito que ele é lá. Aquele mais difícil que eu vou. Você não vai me matar, não vai matar. Pelo amor de Deus, ele não vai me matar. Ai. Que é isso? Como é que pode acumular energia suficiente? Tá. Não sei o que é aquilo, mas por enquanto é aquilo lá que a gente tem, tá? Ai! É assim então? É assim! Ai! Esse cara é muito. É, não é assim, não é assim. O quê? Caraca! Não, não, não. Tudo de novo, não. Ai, meu Deus. O pico. O problema de matar o grandão é que o pequenininho ele atrapalha. Aqui. Alô. Pronto, passei. Aqui eu não posso morrer por causa que eu vou voltar lá pra cima. Outro portão. Nenhum tank protegendo este. Eu vou começar a virar um neck de gelo. Mas tem um monte de goblins pra enfrentar. E eles têm cara de mal. Bom, eu tava pensando. Tá vendo aquele gelo quebrado? Será que você consegue empilhar eles em vez das relíquias? Eles têm o tamanho certo. O doutor disse que isso não é possível. As energias arcanas da esfera do seu peito só podem interagir com o material hiperdenso das relíquias. O doutor disse. Bom, eu digo pra tentarmos. O que a gente perde? Viu? Nada acontece. Esse se mexeu. Se mexeu? Ok. Maneiro! Está me dando calafrios. Vou pegar mais. Ô, louco, Nick. Viu? Eu disse pra vocês. Cuidado com os goblins lá. Ah, beleza. Deixa eu ver se não tem nada aqui. Não, tem nada. É muito louco o neck de gelo. E tá vendo ali em cima? Mudou a minha barra de gelo ali, galera. Não sei se vocês viram ali em cima, tá? Ai, neck. Os caras me deram um headshot ali. É que acho que um jogou bomba em mim e o outro deu um soco. Eu morri. Droga.
Cada vez o Nick tá ficando maior. É, ainda não foi tudo, por causa que... É, eu acho que foi. Não sei. Ah. Ai, Nick, você tá ficando assim, né? Que droga! O importante é que tem muito desses gelos aqui, então eu posso ficar cada vez mais forte. Vem, você não me pega! Rolou. Ai, eu adoro esses gelos aqui. É bem geladinho. Vai. Ai. Vai logo, né? Peraí, galera, já tô indo. Que é? Por causa que quando tá ali do lado, galera, você pode escolher o que você quer, entendeu? Eu tava vendo qual que eu queria, mas eu quero esse aqui por causa que eu já tenho dois dele mesmo. Vai! Aqui! Obrigado! Me ajudou pra caramba! Você tá de sacanagem comigo, né? Peraí! Ah, mano, que droga! Eu vou passar essa aqui, né? Guerra de bola de neve agora? Vem aqui! Na cara. Uhul! Errou completamente! A bola de neve! Vai! Esse gelo manchado! Toma! Pula, né? Uhul! Nossa! Vocês estão bravos hoje, hein? Tempo de eu bater nele por causa que ele já carrega a arma. Esse cara, ele sempre me acerta. Você morreu. Morre. Matei aquele cara, finalmente. Eba! Eba! Eu adoro isso aqui. O que tem? Ah! O que é isso? Eba. Esse sim é bom. Esse é bom. Meu Deus. Pelo amor de Deus. Esses gêmeos aqui. Ele mata um daquele grandão ali com um soco só. Mas vocês viram, né, galera? Quando você não tem nada disso, eu nem desviei, já deu um soco nele. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa.
Ai, caraca, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus! Esse é o primeiro. Essa última aí desses caras grandão. Meu Deus, vocês viram, né? Eu matei o primeiro assim com um soco. Depois o outro eu desviei. E depois eu dei um soco nele e morreu. Nossa, que louco. Nossa, tô muito rápido. O que é isso? Ah, só isso. E agora? É um novo visual para mim. O que você acha? Você parece feroz. Me sinto ameaçador também. Mas vou ter que me apressar assim que chegar lá. Acho que leva menos de um minuto para o sol me derreter até o tamanho normal. Bom, um minuto pode bastar. Tá vendo as barras no portão? Uhum. O mecanismo que as controla? Uhum. Elas são o alvo. Entendi. Bom, então agora eu tenho que ir bem rápido, mas eu não sei se é... Tá. Já dá pra mim limpar o caminho. Aí agora eu não tenho mais nada pra bater. Vamos, Nec, Nec. Vamos lá, Nec. Oba, oba, oba. Ai, não. Droga. Vai, eu não consigo acertar ele. Escudo dele. Segundo, não dá pra mim acertar ele a tempo. Ah, agora entendi. Olha lá, ele é muito rápido. Não dá pra mim acertar. Pegar o poderzão lá, agora eu entendi. É, meio complicado, mas eu já vou ir pra outro por causa que esse aqui não tá dando. Meu Deus! Eu tô perdendo isso aqui!
Bom, pelo amor de Deus, eu vou matar aquele arqueiro. Eu vou matar aquele arqueiro. Pelo amor de Santo Deus, você agora morre. Pronto, morre. Ele. Mano, era até possível eu morrer pra ele, mas eu morrer pra ele e ele não morrer. Mano, eu sou na terceira fase, já tá ficando mais difícil. Completamente. Você morre, né? Finalmente! Agora eu vou tentar de novo ir aqui, ó, por causa desse cara bem pra cantar, né? Ai, meu Deus. De novo. Do meio já foi. Ah, graças a Deus. Já foi. Faltam dois. Dá aqui pra mim. Então, eles só morrem com a finalidade de tempestade. Aquele laço aqui é tudo dele. Ficar pegando toda vez esses cristais, galera, por causa que isso não dá, né? Falta um. Falta mais um. Já morri 300 vezes e falta um. Agora esse último aqui vai ser complicado. Vem. Quanto mais eu tiver... Não! Nossa, meu Deus! Ele é vivo. Consegui dar uma sequência de dar um poderzão, né? Pronto. Prontinho. Consegui. Pronto, graças a Deus. Graças a Deus. Estão protegendo aquele prédio. Será que é lá que guarda as relíquias e as outras coisas roubadas? Espero que sim. Tem sido um roubo magrinho até agora. Eu te vejo lá. Parece que vai ter que pegar o caminho longo. Desculpa. Mano, não acredito que ele me largou aqui. Eu tô bravo por causa que eu morri várias vezes. Ele me abandonou, agora fiquei bravo, meu Deus. Bom, galera, se vocês tiverem gostado desse vídeo, deixe o seu like aí embaixo, né? Compartilhe esse vídeo no Twitter e no Facebook. E até o próximo vídeo, galera. Fui! Tchau!